I'm going to work out number 3B. I'm going to show the equipment. I can go 45 pounds bar with that is 2.5, 15, 15. Same the other side. And this is 90 centimeters and 60. Same thing on the other side. Quatro. A levar para trás. Quatro. Essa é a nossa job. Um, dois, três, quatro. Quatro outra vez. A levar mais uma, a levar mais, a levar mais. Já, já. Um, dois, três, quatro. Vai. Quatro. Uno, dos, tres, cuatro. Alevarme, mi mire, alevarme un tiro, mi mire. Uno, dos, tres, cuatro. Cuatro. Uno, dos, três, quatro. Quatro anos para o bike. Doeu-me bonito, 42. Chega para o bike, não stop. Não, não, oito, oito minutos, vamos. Uno, dois, três, quatro. Essa é a última shot. 8 minutos do stop. 1 minuto e 20, mambo de babai. Uno. Dois. Três. Quatro. 56 segundos mais para sobra. 8 minutos de gurus. 51, 50 segundos, vamos. Uno, dos, três, quatro. Quatro de ascensos, já havia 39 segundos. 38, 36. Uno, dos, três. Será que vamos? Quatro. 26 segundos. Vamos para lá. Alebara, alebara, vamos lá. Vamos. 22 segundos, vamos! 1, 17, 16, 22, 1, 10, 8, 5, 4, 3, bom! Só chegar! 6 segundos, vamos ver! This is it, the apocalypse is on right now. When you shut up, you will be sad. 45 seconds. Quatro seconds. 30. 28. 10 secondi mi devi salvare di volanta.
Ale para também me levar contigo. E a segunda, a levar um tigre para lá, para. Lembre, a levar um tigre aqui na links. Na links. Certo. 4, 3, 2, 1, go! 1, 2, 3, 4, lá para com o preço. 5, assine. 6, 7, 8, vou. 8 as 10 push-up. Também 4 para tu não sossegar. Vão 8, pai. 4, 4 mesmo tá bom. 4, 4 também tá bom. Deco, mano. 1, assine. 2, deco, mano. 3, e aí. 4. 5 5 6 7 8 1 minuto e 50 segundos. A levar um tique na lente. Ei, botinê. Vamos com 8. 4, 4, mesmo tá bom. Vamos. Run in circles. 1 minuto e 36 segundos, mas. Walk to the corner. Stop walking. Stop running in circles. Para lá, para. Deco. 1, 2, 3, 4. 4 mais. 1 minuto e 35 segundos. Sai de batalha. 1 minuto e 4 segundos. 55 segundos. 1. Asa para 2. 3. Lasto. 4. É um chance para o job. 42 segundos. 42 segundos. 38. 36. 1. 2. 3. 3 pouquinho. 28 segundos. 26. 25. 3. Pouquinho. 4. 16. 5. 4. 6, 10, 10, 7, mais 8, 7, 6, 2 rondas aqui, 2 rondas 1 minuto, rondas, bem que vou começar back, a back ainda diz 2, diz 2. Thank you.
bebê. Bota três mais. Um minuto com 50 60 segundos, para sobra. Três mais, bota. Vamos comer mais um round, Yave. Mais um round, uns 5 gramas. Três mais, ó. Um. Dois. Last one. Três, nine. Os dois lançam os push-ups. Vamos. Um minuto e 30. Número 23. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 1 minuto, 10, 7, 8, 52 segundos, 8. 9. 10, 2 mais. 36 segundos. 1. 2, 1. 23 segundos, vamos comparar. Vamos, olha que vai de vez. 19 segundos. 17. 16. 18. 4 segundos. 2. Ah, vamos andar.